Sozinho não vou caminhar. Com ela eu sempre irei. Sozinho não vou caminhar. São delas maiores vitórias. São delas maiores vitórias. São delas maiores vitórias. São delas maiores vitórias. Me olha, me abraça. Cuida de mim, me ama, me acolhe, cuida. O anjo do Senhor anunciou Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governa, me ilumina. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que Ele é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Já queremos iniciar esse dia na presença do Espírito Santo e pedimos o Espírito Santo que venha sobre cada um de nós, aonde nós estamos, que venha nos abençoar em tudo aquilo que vamos realizar nesse dia, que venha nos guardar e nos proteger de todos os perigos do corpo, da alma e do espírito. Vem Espírito Santo sobre cada um de nós. Vem envolver agora todo o nosso dia. Nós nos entregamos a Ti, Espírito Santo. Entregamos a nossa vida. Entregamos os nossos pensamentos. Entregamos os nossos sentimentos. Entregamos a nossa história. Vem Espírito Santo. Que tudo que vivermos nesse dia seja na Tua presença. Vem Espírito Santo conduzir os nossos passos. Vem Espírito Santo direcionar as nossas palavras. Vem Espírito Santo organizar os nossos pensamentos. Vem Espírito Santo trazer paz a cada coração aflito. Vem Espírito Santo colocar de pé aquele que não encontra força hoje para começar o dia. Vem Espírito Santo dar alegria a cada coração triste, inquieto, ansioso, angustiado. Vem Espírito Santo, alma de nossa alma, sopro de nossa vida, vem Espírito Santo nos abençoar. Nós te invocamos, nós te adoramos, nós te esperamos. Vem Espírito Santo dos quatro cantos dos céus pelo nosso batismo, vem nos abençoar. Vinde Espírito Santo, enche os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. Renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Seja bem-vindo, Espírito Santo, a esse dia, a conduzir cada um de nós. Bom dia, Deus abençoe, sejam todos bem-vindos, você que reza conosco, que bom estarmos juntos. Deus abençoe Gleida, o Arthur já de pé rezando, Deus abençoe Arthur, Deus abençoe Gleida, Deus abençoe todos os nossos irmãos que rezam conosco, a Márcia Cota, a Ana Paula, a Helenice Emiliano, Lidiane Martins, bom dia, Deus abençoe. A Valquíria Valamiel, bom dia Valquíria, Deus abençoe sua mãe. A Inês Mafra, de Ribeirascaba, rezando conosco, Deus abençoe, mulher. A Ariana Pena, rezando conosco, Deus abençoe, Ariana. Deus abençoe, Mirlene, rezando conosco. Joaquim Ventura, Deus abençoe, Joaquim, de Itabira, homem de Deus. A Geralda, de Ribeirascaba, Deus abençoe, Geralda. A Eneli Raquel, também de Rio Piracicaba, Deus abençoe. Colocamos todos os nossos irmãos de Rio Piracicaba que rezam conosco. A Lelinha, Deus abençoe sua família, seu esposo. A Ana Paula Arcanjo, Andrelândia Oliveira, Deus abençoe Andrelândia. A Lidiane Bicalho, a Flávia Pereira, rezando conosco. Maria do Rosário, Rita Carvalho, Deus abençoe Rita, guarde a sua vida. Kelly Dias, Luciene Alves, Roseli de Itabira, mulher de Deus, Deus abençoe Roseli, forte abraço, todos os nossos irmãos de Itabira, Elma, Deus abençoe, Samuel, mas Fran, Deus abençoe, o Bruno de Jesus levantou cedo, irmão, Deus abençoe, proteja a sua vida, Deus abençoe, o Aleph também rezando conosco, Bruno de Jesus, Deus abençoe, a Ana Paula Arcanjo, a Helenice Emiliano rezando conosco, Deus abençoe. Sejam todos bem-vindos, que a graça de Deus alcance cada um de vocês, esteja com você ao longo de todo esse dia.
Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. São Padre Pio, rogai por nós. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. A Graça Ferreira rezando conosco, Deus abençoe, Graça. A Maria Nascimento, Deus abençoe, a Eneli, Angélica Loureiro, rezamos pela Larissa, pela sua família, por todas as necessidades que a família traz hoje diante da perda de seus entes queridos, nos colocamos diante de Deus, entregamos todas as pessoas também que vivem experiências de perda de pessoas, nós colocamos diante de Deus e pedimos que o Senhor venha sustentar essas famílias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Marta Mendes, bom dia, Marta. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Gilmara, bom dia, Gilmara. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós e recorremos a vós. Temos a participação nessa manhã conosco ao vivo. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia. Alô? Alô, bom dia. Não deu certo a ligação. Se a pessoa quiser ligar para a gente, a linha está liberada. Nós colocamos todas as nossas intenções. Rosilane rezando conosco, pedindo Nossa Senhora a bênção, a proteção. A Elma de Itabira rezando conosco. A Edna Loureiro rezando conosco. Tem uma participação ao vivo aqui conosco. Alô, bom dia, quem fala? A ligação caiu. Nós colocamos diante de Deus a Mauriceia rezando conosco. A Eneli, hoje é aniversário de Nazaré, isso mesmo, Eneli. Deus abençoe Nazaré rezando conosco, Deus abençoe sua vida. Temos a participação conosco. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia? Alô, bom dia? Alô? A ligação parece que não deu certo. Vamos tentar aqui para ver se... Estamos organizando aqui. Vamos ver se vai dar certo. Alô, bom dia? Alô. Bom dia, quem fala? Alô. Alô, quem fala? Alô, alô. Alô, quem fala? Alô. Alô, bom dia. Alô. Deixa o padre trocar só os cabos aqui.
Alô? A ligação caiu. O padre está com uma mesa de som nova aqui, porque a outra mesa ela deu um probleminha, então a configuração não deu certo. Vamos ver aqui. Próxima pessoa se ligar se vai dar certo. O padre trocou os cabos. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver se vai dar certo. Alô, bom dia. Bom dia, padre. Bom dia, quem está falando? É Kennedy de Alvinópolis. Isso, está me ouvindo, Kenneth? Estou ouvindo bem, padre. E o senhor? Graças a Deus, isso aí, porque a gente está testando aqui a mesa aqui, então o padre que configura, atende, muda a câmera, faz tudo ao mesmo tempo, né? Isso. Deus abençoe, filho. Qual a sua intenção, Kenneth? Amém, padre. A intenção é mais agradecimento. A minha cunhada que fez um procedimento cirúrgico alguns meses atrás, Sim. passou por radioterapia, né? E graças a Deus está muito bem, recuperando maravilhosamente bem, Amém, ela filho. e o marido dela. Amém, filho. Amém. Colocamos sua família. Um abraço para Luciana, seus filhos. Amém, obrigado, padre. Amém, filho. Que Deus abençoe. Colocamos todas as suas intenções diante de Deus, as pessoas que rezam conosco, a Dalila Souza, a Mauricéia Cristina, a Isabel Cristina, a Iracema Mendes, o Bruno de Jesus. Colocamos também por todas as pessoas que se recuperam de procedimentos médicos, de tratamento, de procedimentos cirúrgicos. Nós colocamos diante do Senhor. Esse primeiro mistério nós rezamos contemplando o anjo Gabriel visitando a Maria, Maria dizendo sim, eis-me aqui, faça-se em mim toda a tua vontade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado,
rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. Deus abençoe, Kennedy. Fica com Deus, filho. Prazer falar contigo. Amém, padre. O Senhor também. Amém. Abraço. Outro. Fica com Deus. Tchau, tchau. Com Deus. Tchau, tchau. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Amém. Nós colocamos esse mistério, algumas pessoas que estão pedindo aqui oração pelo WhatsApp, nós colocamos diante de Deus. Bom dia, Padre. Meu nome é Vilma. Peço oração pela cura das dores de cabeça. Sinto dor há mais de 20 anos. Todos os dias já passei por vários medicamentos. Em nome de Jesus, filho. Você vai ficar livre dessas dores. Em nome de Jesus Cristo. Wellington, rezando conosco, de Rio Casca. Rezando conosco. Bom dia, Padre. Hoje agradeço por uma graça que minha família recebeu. Meu irmão, há 2 meses atrás, mesmo durante essa crise que estava vivenciando, conseguiu arrumar um emprego, agora está trabalhando, para a graça de Deus. Deus abençoe o Wellington, um forte abraço, irmão. O padre está rezando pela sua vocação, traz no coração o desejo de ser padre, que Deus abençoe e proteja, filho. Bom dia, padre, sua bênção, interceda por essa graça. Estou na luta sobre uma casa para alugar. Senhor Jesus, eu coloco em tuas mãos essa necessidade, que o Senhor conceda essa filha essa graça, Senhor, dessa casa para habitar. A bênção, padre, sou João Molevade. Só bênção. E a graça de Deus tem me sustentado. Não tem que o nome. A Nina, rezando conosco. Deus abençoe, proteja, guarde a sua vida, rezando conosco. Vamos ver aqui mais um nome. Bom dia, padre. Sou Franciele, da cidade de Itabira. Peço a bênção para minha mãe, Eudete Alencar, especialmente no dia de hoje, que Maria possa passar na frente desse tratamento. Ela vai começar hoje às 13 horas. Peço que o Senhor coloque ela em suas orações. Coloque diante de Deus, filho, todo tratamento da sua mãe. A palavra nos ensina, se tens enfermidade, temos que procurar o médico também. Porque a graça de Deus passa pela medicina e o Senhor vai dar todos os meios de, mesmo nessa medicina, conseguir a cura que vem de Deus. A Marineia Guerra, rezando conosco, pedindo oração, a graça da conversão. Coloco diante de Deus sua vida, filha, que Deus abençoe, rezando conosco. Meu nome é José Cândido, de Itabira. Peço oração pelos meus filhos, Jason, César e Guilherme. Deus abençoe. Colocamos, irmão, sua vida diante de Deus, pedindo a proteção de Deus. Bom dia, Padre. Peço pela cura e libertação dos vícios e traumas de Robson Queiroz e Eduardo Queiroz, Isolda de Frutal. Deus abençoe, Isolda, toda a sua família, toda a necessidade que você traz. Bom dia, Padre, peço oração por mim, estou passando por um momento de tristeza, não estou conseguindo dormir. Deus abençoe, Jane, vamos rezar por essa situação de insônia. Nós colocamos diante de Deus. Senhor Jesus Cristo, eu coloco em tuas mãos todas as pessoas, Senhor, que têm vivido situações de insônia, dificuldade de dormir. Senhor, como sacerdote da tua igreja, deixa autoridade que tudo que ligarmos na terra seria ligado nos céus, que tudo que desligássemos na terra seria desligado nos céus. Eu peço autoridade do teu nome, que o Senhor desligue tudo aquilo, Senhor, que perturba a mente, Senhor, a dificuldade de dormir, a insônia, seja qual for a raiz, a origem dessa enfermidade. Cura, Jesus, desse mal, Jesus, essa dificuldade de dormir, Senhor. Tende misericórdia àqueles que mesmo com medicamento não têm conseguido dormir. Senhor Jesus, liberta, Senhor. Toca na mente, em todas as áreas da mente, Senhor, todas as áreas neurológicas responsáveis pelo sono, Jesus. Eu peço a cura, Senhor. Te entrego também todas as pessoas que trazem dores de cabeça, Senhor, essa tua filha, Senhor, que pede hoje pela cura da dor de cabeça, Senhor, que há anos, Senhor Jesus, eu peço a autoridade do teu nome, que essa dor de cabeça seja retirada e levada, Jesus, por tua santa chaga, Senhor, que nunca mais, Senhor, ela sinta essa dor, Senhor. Vem sobre todas essas pessoas a vossa bênção, Jesus, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Esse segundo mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo, no ventre de Nossa Senhora, e ela entrando na casa de Isabel, e nós pedimos que Maria também
entre dentro da nossa casa. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, pastor. Abençoa. Deus abençoe. Quem está falando? É Valdirene de João Malevade. Valdirene, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? O Padre, eu rezo pelo bem da minha família, pelo fim da pandemia e em especial por mim hoje, que vou fazer uma perícia médica agora às 10h40. Amém, filha. Santo, que amém. Nós entregamos nesse mistério toda essa perícia. Entregamos também todas as pessoas que precisam de benefícios, pessoas que estão com benefícios parados, retidos. Nós pedimos a misericórdia de Deus. Queremos rezar também pelas pessoas que precisam da aposentadoria, que estão com benefícios parados, retidos no INSS e que já têm o direito. Nós pedimos ao Senhor que tudo aquilo que é de direito venha em nossas mãos. Senhor Jesus Cristo, eu coloco em tuas mãos, Senhor, todos esses vossos filhos que precisam dessas graças, Senhor, que o Senhor, com a sua infinita bondade, justo juiz, manifeste em favor desses vossos filhos, Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus te abençoe, viu, Valdirene? Faça tranquila toda essa perícia que o Senhor é contigo, filha. Amém. Um abraço. Fica com Deus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador,
rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Ana Beatriz, rezando conosco, bom dia, Padre. Peço oração por minha avó, ela fez aniversário sábado. Peço também pela neném Elise, ela tem 1 mês e na hora do parto deu distensão no bracinho. Ela está fazendo fisioterapia. Misericórdia, Jesus, colocamos a intenção dessa vossa filha, sua avó que fez aniversário, entregamos essa criança e pedimos a misericórdia sobre ela, Senhor. Sua bênção, Padre, peço oração por todos os dias. Eu acordo com muita dor no corpo, reze por mim, Aparecida de Alvinópolis. Colocamos sua intenção, Aparecida, e pedimos que o Senhor retire todas essas dores. Nós colocamos diante de Deus a sua intenção, a sua necessidade, e pedimos a misericórdia do Senhor sobre a sua vida. Entregamos todas as intenções que chegam aqui no WhatsApp, colocamos diante de Deus. Bom dia, Padre, me chamo Luana, peço oração pela minha saúde, pois sinto dores todos os dias na região da barriga. Misericórdia, Jesus, nós colocamos em Tuas mãos, Senhor, essas dores. Se essas dores frequentes, a gente precisa procurar um médico, a gente precisa ver o que está acontecendo, mas também não deixar de rezar. Bom dia, Padre. Peço oração para Larissa Vitória. Ansiedade, depressão, não está bem. Colocamos diante de Deus todas as suas necessidades, as suas intenções. Não colocou o nome, nós colocamos aqui diante de Deus. Colocamos todas as intenções que vêm pelo WhatsApp. Bom dia, Padre. Sabrina, de Rio Casca. Peço oração por mim, estou precisando de trabalhar. Deus abençoe, filha. Colocamos sua necessidade diante de Deus. Entregamos todas as intenções, nossos irmãos de Barão, de Santa Bárbara, de Catas Altas, colocamos diante de Deus. Colocamos todas as necessidades. Bom dia, Padre. Peço pela cura de minhas dores de cabeça e queda de cabelo. Colocamos diante de Deus a sua intenção. A Marisa das Graças, rezando conosco. Nós colocamos diante de Deus sua intenção, Marisa, sua necessidade. Bom dia, Padre. Sou Mariana Ramos, de Belo Horizonte. Peço pela intenção dos meus sonhos e projetos, pela saúde dos meus pais, José Ramos e Celina Martins. Coloco diante de Deus sua intenção, filha, sua necessidade, aquilo que você traz diante de Deus. Padre, rezo pela minha vida financeira. Sou formada, nunca passei um concurso, não consigo estudar. Coloco, filha, sua necessidade diante de Deus. A Vilma, peço que o Senhor tenha misericórdia, que o Senhor te conduza, que o Senhor traga uma porta diante de ti na sua vida profissional. Bom dia, Padre. Sou Sérgio Geraldo da Silva. Te acompanho em Uberlândia pelo Facebook. Peço oração pela restauração completa da minha saúde. O nervo ciático inflamado, a perna. Deus abençoe. Sérgio, colocamos a sua intenção diante de Deus. Rezamos por você, por toda essa situação do nervo ciático, pedimos que o Senhor venha trazer a cura, venha aliviar, que todos os medicamentos façam efeito para o alívio dessas dores. Bom dia, Padre, sou Nilda de Belo Horizonte, peço oração por Priscila e o bebê que está esperando, que o Senhor Deus estanque o lugar em que está perdendo líquido. Senhor, misericórdia, Jesus, nós colocamos diante de Ti, Senhor, essa gravidez, Jesus. Pedimos que o Senhor venha cuidar, Senhor, de todas as mulheres, Senhor, grávidas, Senhor, de todo esse período de gestação, nesse tempo de pandemia. Misericórdia, Jesus, nós colocamos diante de Ti e pedimos a Tua bênção, Senhor. Esse terceiro mistério nós contemplamos, o nascimento do menino Jesus. São José recebendo o menino Jesus nos braços, entregamos todos os novos nascimentos, todas as mulheres que estão gestando, todas as mulheres que estão se preparando para ter o seu filho, as mulheres que trazem o desejo da maternidade, nós pedimos a misericórdia do Senhor, pedimos que o Senhor traga fecundidade, pedimos a proteção de Deus. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre, eu sou a bênção, Padre. Deus abençoe, quem está falando? É Silvana de Barão dos Cocais? Silvana de Barão, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? Ô, Padre, eu peço oração por toda a minha casa, minha família, pelo trabalho. E peço hoje, especialmente, para a casa da minha cunhada. Ela mora em Timóteo e todos lá estão com Covid. O marido está internado. Uhum. Ele chama Alberto Braga. Colocamos diante de Deus.
A minha cunhada é Fátima Soares Braga, a filha Alessandra Braga e Ângela Braga Soares. Colocamos. E a netinha de 3 aninhos também. Amém, filha. Ana Clara Clastão. Entregamos então, a... todos estão com isso. A situação está muito delicada. Amém, filha. Está tendo gente de ninguém ajudar, né? Amém. Nós colocamos diante de Deus toda essa família, entregamos todas as pessoas também que foram diagnosticadas com Covid, que estão se recuperando, estão internadas, aquelas que estão com aparelhos, respirando a partir de aparelhos, aquelas que estão em casa, em isolamento domiciliar, nós pedimos a misericórdia de Deus, a restauração, a recuperação rápida e plena. Entregamos esse mistério. O Igor, lá de Catas Altas, Deus abençoe Igor, toda a família, os nossos irmãos de Catas Altas, Claudinha, mas o Henrique de Santa Bárbara, rezando conosco, Deus abençoe e proteja. Nós rezamos pela Marise também, a filha da Dona Geralda, Deus abençoe, proteja, guarde sua vida. Entregamos a Dona Geralda de Ribeirascaba, rezando conosco, a Janete Chaves, Deus abençoe, a Rosemary Padilha, Deus abençoe. A Mirlene, a Mercedes Domingues, a Inês de Catas Altas, colocamos diante de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-me do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus abençoe, Silvana. Fica com Deus, filha. Amém, Padre. Maria Clara quer tomar sua bênção, Padre. Isso, era, deixa eu falar com ela. Deus abençoe, fala comigo o seu nome. Maria Clara Blanco. Isso, quantos anos você tem, Maria? 6, eu vou fazer 7. Você vai fazer 7? Dia 5 de janeiro. Dia 5 de janeiro, então você fez, que Deus abençoe. Dia 30. Ah, dia 30 agora?
Isso, que Deus abençoe e proteja, viu? Amém. Vão rezar uma Ave Maria com o padre por todas as crianças, vamos? Vamos. Então reza pra gente uma Ave Maria. Nós pedimos Nossa Senhora que abençoe todas as crianças que estão nos acompanhando, todas as professoras também que vão iniciar esse ano as aulas de modo online. Nós colocamos todas as professoras e pedimos a proteção sobre todas as pessoas que trabalham na área de educação. Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, Senhor e Senhor. Bendita sois vós, Senhor. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de sua morte. Amém. Deus abençoe, Maria. Fica com Deus. Amém. Amém, Padre. Um abraço, Deus abençoe. Abençoa, Padre. Deus abençoe, filha. Amém. Fica com Deus. Amém. Amém. Em breve nós vamos começar um programa para crianças. Já estamos nos preparando. Teremos novidades agora nesse mês de fevereiro. Em breve nós estaremos divulgando um programa só para criança, com participação das crianças. A gente já está se preparando para esse trabalho de evangelização com as nossas crianças. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Trago a vida da Janaína, rezando conosco. Deus abençoe Jana, pedindo pela sua saúde. Deus abençoe sua vida. Arlete Freitas, rezando conosco. A Érica, Deus abençoe. O Bruno de Jesus, todas as crianças que rezam conosco, Deus abençoe, proteja. Vamos colocar aqui algumas intenções que são postadas aqui, enquanto nós rezamos aqui no chat. Algumas intenções são colocadas. Um dia, Padre, sou Aparecida Moraes, peço oração pela minha família. Meu irmão faleceu agora de manhã. Misericórdia, Jesus. Rezamos pela Aparecida, pela família, Senhor, por esse irmão que faleceu. Dê-lhe o descanso eterno e dê força para a família, Jesus. Todas as famílias enlutadas, nós pedimos a misericórdia de Deus. O Dinei Noivo, Deus abençoe, Dinei, proteja sua vida, irmão, rezando conosco. A Elza Maria, bom dia, Padre, sua bênção. Peço oração pela minha família, meus filhos, Lidiane, o Alisson, Priscila, Cristina, Alene, meus netos, Lívia, toda a família. Deus abençoe. Aparecida Alexandre, peço oração pela minha cura. Estou fazendo tratamento de quimioterapia. Deus abençoe, Aparecida. Que o Senhor abençoe, que seja mais do que um medicamento, um tratamento. Seja o sangue de Jesus em cada sessão que você participar a te trazer a cura. Gerardo Rodrigues, Padre Ricardo, buenos dias, peço a bênção para mim, minha família. Ambris Marques, Deus te abençoe, Geraldo, lá do México, rezando conosco todos os dias, levanta cedinho para rezar conosco, porque lá o horário é diferente do nosso horário aqui do Brasil, todos os dias na fidelidade conosco, rezando. Deus te faz o intercessor, irmão. Deus abençoe o Gerardo, sempre rezando conosco lá do México, terra de Santa Maria de Guadalupe. Que Deus abençoe, irmão, sua vida, sua família, sua vida profissional, suas necessidades. Colocamos tudo aquilo que você traz diante de Deus. Entregamos a Rosemara, rezando conosco. Bom dia, Padre. Sou do estado de São Paulo. Deus abençoe e proteja. O Sérgio Silva, bom dia, Padre, sua bênção. Peço oração pela restauração de minha saúde, lá de Uberlândia. Aurora Ribeiro, bom dia, Padre. Sou de Monte Alto, estado de São Paulo. Peço oração pela minha família, Kleber, Nora, Rafaela, pelos meus netos. Adora Lima, peço oração para Esmeralda Silva de Lima, cura das córneas, piedade, Jesus. A Nilda Canguçu, Deus abençoe, Nilda. Forte abraço, bom dia, Padre. Acompanhando o Senhor aqui de Januária, peço oração pela situação do meu neto que precisa ser resolvida. A Nilda Canguçu, reza também para o doutor Evandro Canguçu, sempre nos acompanhava. A Celina Canguçu, que Deus abençoe, forte abraço. A Magali Souza, bom dia, Padre, abençoe minha filha Raíssa, que acompanha os filhos Rodrigo e Luca no hospital desde o primeiro deste mês. Vamos colocar diante de Deus o Rodrigo.
e Luca, dos crianças que estão no hospital. Nós rezamos diante de Deus e pedimos também junto com a Clarinha, também que está no hospital desde o nascimento, pedimos que o Senhor faça com que essas crianças se recuperem rápido e possam ir para casa rápido junto com os pais. A Larissa Almeida pedindo pelo padre Ronei, que está aguardando o resultado de uma biópsia, misericórdia, Jesus. A Marta Palma, peço oração por mim, pela minha saúde, eu fiz uma cirurgia no estômago, bastante grave, tive que tirar agora, ando com muita queimação. Ela é lá do Rio Grande do Sul, Rosário do Sul, misericórdia, Senhor, dessa vossa filha, traz a cura, Jesus. Rose Ferreira, pedindo oração pela sua mãe Elza, que está com depressão. A Dora Lima, rezando conosco, Deus abençoe, Dora. Nós colocamos nesse mistério, esse quarto mistério, nós contemplamos Nossa Senhora, junto com São José, apresentando o menino Jesus no templo. Entregamos toda a situação de impossível, toda a necessidade, toda a enfermidade, tudo aquilo que gera dor, mal-estar. Nós pedimos pelas mãos santíssimas de São José, que todas as situações que geram sofrimento que trazemos sejam agora apresentadas diante de Deus. Nós temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. Minha bênção. Deus abençoe. Quem está falando? É, menininha Leada, Paraíba. E Deus abençoe, mulher. Padre, que felicidade. É, da Paraíba. Os meninos mandam um abraço. Padre, eu consegui falar com eles. Já mandaram a sua correspondência pelo correio. Daqui uns dias chega. Padre, que felicidade. Deus abençoe, filha. Amém. Muito obrigada por o senhor insistir. Qual a sua, intenção, filha? Agradecer a Deus que eu consegui, depois de muita luta, minha aposentadoria. Bendito seja Deus, parabéns. Ai, padre, é isso. Agora é cuidar das coisas de Deus e da família e de você. Cala a boca, padre do céu, como eu estou feliz. É. Bênção para minha família de São Paulo. Bendito seja Deus. Falar com o Senhor, mas não consegue. É. Todo mundo de São Paulo, minhas irmãs, meus irmãos, Terezinha, Djalma, o Kleber, a Cláudia, muito irmão. Ok, filha, colocamos. Todos nós, padre, pela saúde do mundo. Isso. Com Deus e muita força para o Senhor. Vou te ligar e você me passa o telefone deles no particular, que eu vou ligar para eles, tá bom? Tá bom, padre. Tá bom, que Deus abençoe e proteja poderosamente a sua vida. Eu tenho certeza que um dia ainda vou te conhecer pessoalmente. Padre, não tenha dúvida. Isso. Vamos colocar diante de Deus todas as suas intenções e as pessoas que rezam conosco. A minha filha de Natal, tem uma menina que é missionária e queria seu. Eu dei o seu número, que ela quer entrar em contato com o senhor em Natal, que a minha filha mora lá. Tá e bom. A minha missionária quer falar com o senhor. Digo, tá bom. Eu fico ensinando as coisas a todo mundo, padre. Isso, eu te ligo no particular, a gente fala. Pai, é muito querido, viu, padre? Amém, muito filha. Abençoado. Deus abençoe. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, amém. Proteja, fica com Deus, filha. Amém, Padre. Amém. Deus abençoe o Senhor também. Amém. Deus aí também. Um abraço Deus, a todos. Deus, Padre. Amém, fica com Deus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem. A Inês de Catas Altas, Deus abençoe, mulher. A Bete Araújo, Deus abençoe, Bete, rezando conosco. A Bete também, o Elias, rezando conosco. Deus abençoe a Cássia. Deus abençoe, Cássia. Um abraço para a Rafinha, toda a família. Thaís Aguiar, rezando conosco. A Luciene Gomes, a Renata Torres, rezando conosco. Filha do Sagrado Coração de Jesus, Deus abençoe, Renata. Deus abençoe sua vida. A Dora Lima, pedindo oração por Matheus Henrique Lima. Criança de 11 anos com dificuldade de aprender, Senhor. Toda dificuldade que essa criança traz, nós colocamos em Tuas mãos, Jesus. Pedimos a Tua misericórdia. A Cida Alva Oliveira, peço oração para um processo que está parado na Justiça. Montes Claros. Marcos Costa, bom dia, Padre. Peço oração pela minha comadre que está enferma com Covid. Misericórdia, Senhor. Colocamos diante de Deus o Montavani, rezando conosco. Deus abençoe, irmão. Sempre rezando conosco. A Carla Monique Goés. A bênção pelo meu filho, que no final do mês vai tirar a carteira de motorista. Deus abençoe. Juninho Tavares, bom dia, Padre. Deus abençoe, Juninho. Queria dar meu testemunho. Ontem peguei minha filha de 3 anos na piscina afogando. Tinha muitas pessoas em volta da piscina, mas um descuido, encontrei ela na piscina, pulei, peguei. Ela não teve nada. Bendito seja Deus. Que Deus abençoe, filho. Criança, a gente sempre tem que ter cuidado, principalmente diante de água. Muito cuidado. Que Deus abençoe. Proteja sua filha, a Petinha Martins, sua bênção, Padre. Peço oração por Adriana, que está desaparecida em Nova Era. Misericórdia, Jesus, eu peço para essa pessoa, Senhor, que o Senhor faça ter notícias, Senhor. Eu coloco essa pessoa em Tuas mãos e peço a Tua divina graça, Senhor, para que essa pessoa possa ser encontrada, Senhor. A Maria Célia Gonzaga, peço pela recuperação de Felipe, que está internado no Hospital João 23 em coma com traumatismo craniano. Deus abençoe. Colocamos essa intenção diante de Deus. A Nena, sou de Joinville, Santa Catarina. Bom dia, Padre. Deus abençoe, Nena. Deus abençoe sua vida. Peço oração por minha sogra, que está internada, entubado. Meu sogro também com Covid. Misericórdia, Jesus. A Regilvânia Nascimento. Bom dia, Padre. Peço oração para minha neta, Vitória, para arrumar um emprego. Sou de Jabaratinga, Alagoas. Deus abençoe e proteja. A Jaciara Alves, bom dia, Padre, sou de Goiânia e Goiás, peço oração por mim, estou muito ansiosa, angustiada. Amália Cunha, bom dia, Padre, peço oração por minha família, saúde, Rio, lá do Rio de Janeiro. Deus abençoe a Amália, proteja a filha. Ana Freitas, peço pelo Reinaldo, aniversário dele, pedindo que o Senhor venha curar, venha libertar. A Eucilene Lopes, abençoe a minha cidade, Santo Antônio de Pádua, Rio de Janeiro. Deus abençoe, irmã, e proteja a sua vida. Os nossos irmãos do Rio de Janeiro, Deus abençoe. A Nazaré, hoje fazendo aniversário. Deus abençoe Nazaré de Ribeirascaba. Forte abraço, Deus abençoe sua vida. Parabéns. Nós rezamos esse mistério, contemplamos. Nesse quinto mistério, a perda do encontro do menino Jesus no templo. Esse mistério nós queremos rezar pelo impossível que trazemos ao nosso coração, pelas necessidades que trazemos, pelo fim dessa pandemia, por todas as pessoas que nos pedem orações, que enviam mensagens no particular pedindo.
Misericórdia, Jesus. O Senhor que conhece cada intenção possa vir em nosso auxílio e nos socorrer. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, sua bênção, Padre Ricardo. Eu sou Isolda de Frutal. Deus abençoe, Isolda. Sempre rezando conosco. O Padre sempre vê seu nome lá nas intenções. Prazer falar contigo, filha. Todos os dias eu estou intercedendo com o Senhor. Isso mesmo. Já pedi pela... Tá, pra falar. Deus já te levantou como intercessora. Amém. Eu já fui da renovação. Amém, agora filho. Agora nós não temos aqui, então eu Sim. era intercessora. Isso, ainda é diante de Deus. Ainda é diante de Deus. Eu tive uma cura muito grande de 10 anos e 8 meses de remédio de depressão, antidepressivo e calmante. Com o primeiro dia de intercessão, eu fui curada. Graças a Deus. Bendito seja Deus Amém. Por isso, filha. Amém. Reze Amém. Pelas pessoas nessa situação, viu, Isolda? Reza pelas pessoas com depressão, porque na área que Deus nos cura, nós nos tornamos instrumentos da graça de Deus. Amém. Eu rezo principalmente pelo sacerdote que Amém, filho. Amém, filho. Isso eu mesmo. Eu quero louvar, agradecer e bendizer a Deus pelo dom da vida de cada um da minha família. Amém. Quero rezar pela minha cidade de Frutal, que nós estamos em onda verde, e sexta-feira passou para a onda vermelha. Entendi. Nós tivemos 4 mortes de homens da semana passada. Misericórdia. E está tendo até 52 pessoas por dia com misericórdia. Covid. Misericórdia. Graças a misericórdia. Quero também, padre, nós tivemos um sacerdote aqui, um irmão capuchinho, Frei Gabriel de Frazano. Ele era italiano, ele teve muitos anos aqui, fundou o asilo, fundou a casa da criança, fundou a casa da misericórdia. E estamos em vias de canonização e beatificação dele. Que bom, que Deus então, abençoe. Sim, cara. Eu vou mandar para o senhor um link que fizeram um GPS. 2 menininhos de Uberaba fizeram um GPS okay. das obras dele. Ótimo. Pelo chá. Depois chá, tenta, conseguir, tenta conseguir alguma relíquia dele para o padre, que o padre vai estar rezando por ele. Tá, eu vou tentar conseguir. Tá? E manda para o padre. Senhor. Isso. Tá ok. Filha, antes da gente rezar esse mistério, eu já te dei a graça da intercessão. Peça por todas as pessoas que vivem situações de depressão há anos, pessoas que mesmo com medicamento não têm conseguido melhoras, pessoas que já acordam sem motivação, sem conseguir se levantar, sem conseguir fazer as coisas. Você já experimentou a situação da depressão? Entregue isso agora diante de Deus às pessoas que estão rezando conosco agora neste momento e peça por elas agora antes de rezarmos esse mistério. Sim, Senhor, eu quero pedir por todas as pessoas, especialmente os sacerdotes, religiosos, por ficarem muito sozinhos, entram em depressão, que o Senhor possa cobri-los com seu sangue, com as chagas abertas do seu corpo, cobrir cada um deles e lavar tudo aquilo que os levou a ter depressão, síndrome do pânico, que eu também tive já. Nós colocamos diante de Deus todas as pessoas que estão conosco agora nos acompanhando, que têm vivido situação de depressão. Nós pedimos que o Senhor liberte. Que o Senhor liberte, que o Senhor coloque de pé, que o Senhor levante, que o Senhor venha tirar e tocar em todas as raízes profundas, as situações de decepção, as situações de perdas, as situações do passado não superadas, as situações de humilhação, as situações de medo que tem gerado pânico, crise de ansiedade. Nós pedimos a libertação que vem do Senhor, que todas essas pessoas que nos acompanham agora, que foram diagnosticadas com depressão, Senhor, nós pedimos a libertação na autoridade do Teu nome, que Tuas santas chagas venha cobrir a mente, os pensamentos, o corpo, Jesus. Levanta, Senhor, coloca de pé, Jesus, como fizeste com a sogra de Pedro, como fizeste com Lázaro, Jesus. Que todas as ataduras de depressão sejam quebradas agora, na autoridade do Teu nome, Jesus.
Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vamos rezar mais uma Ave Maria, pelas almas do purgatório, por todas as pessoas falecidas durante esse período da pandemia, por aquelas que nem veladas foram, por aquelas que não tiveram nem o direito de despedida da família. Nós pedimos a misericórdia de Deus. Nós entregamos todas as almas do purgatório e pedimos por elas o descanso eterno. Que a misericórdia de Deus envolva e dê o descanso eterno às almas do purgatório. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus abençoe, Isolda. Fica com Deus, filha. Amém, sua bênção. Prazer falar contigo. Deus te faz intercessora, amém. Viu? Amém, Jesus. Nunca deixe de rezar pelas necessidades das pessoas. Independente se eu estou inserido em um grupo ou não, o dom que Deus dá, Deus nunca tira. Nunca deixei de rezar. Pai. Isso, filha. Mamãe, como que a gente sabe? Sem saber. Isso, que Deus às vezes nos deu o dom de rezar pelas pessoas. Quando as pessoas chegam perto da gente, e às vezes vai partilhando problema, vai partilhando sofrimento, vai partilhando dificuldade. Aquilo ali não é só para partilha, é para a gente depois rezar por essas pessoas. Colocar diante de Deus. Isso, e Deus escuta. A mamãe ficou cega 17 anos e 8 meses por causa de glaucoma. E ela era intercessora. Quando ela não podia dar uma palavra de apoio para a pessoa, ela ia para o quarto, ajoelhava e rezava para a pessoa. Amém, amém, filha. Eu aprendi com ela. Deus anseia por aqueles que se levantam em nome dele para rezar pelas pessoas que precisam. Deus tem pressa. Deus tem necessidade, porque se não tiver oração, não tem ação da graça de Deus. E a oração feita
com o coração aberto, sem querer nada em troca, pela necessidade do outro, mesmo que o outro não peça. Tem gente que fica esperando. Ah, se pedir, eu vou rezar. Não tem que esperar pedir. Se eu sei de uma situação de sofrimento na vida da pessoa e Deus me deu o dom da intercessão, eu preciso rezar e a graça de Deus vai acontecer. Que Deus abençoe, filha. Como acontece. Você é intercessora de Deus, viu? Também esse intercessor. Amém. Com as mãos ungidas por todos nós. Tá? Amém. Continua rezando por nós. Reza pelo padre. Amém. Fica com Deus. Sim. Fica com Deus. Amém. Um abraço. Deus abençoe. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Nós vamos rezar mais uma Ave Maria por todas as intenções que foram colocadas aqui, que não foram faladas, mas com a graça de Deus, Deus recebe, Nossa Senhora recebe cada uma dessas intenções. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Lucas Cota, rezando conosco, Deus abençoe Lucas, coroinha do Padre, Deus abençoe irmão Geralda de Tabira, rezando conosco, colocando a intenção de uma família de Tabira que perdeu a mãe e que tirou a própria vida, já é o terceiro caso na família. Nós colocamos toda essa situação de perda, de morte, de desespero nessa família. Pedimos a misericórdia de Deus e todas as intenções que foram postadas aqui. Que Deus abençoe todos os nossos irmãos, o Leandro Cota, rezando conosco. Deus abençoe Bruno de Jesus. Deus abençoe Bruno, Renata Torres. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida e doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, agredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois desse desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Que a gente fala com a nossa mãe? Bença, mãe. Nós vamos rezar o nosso salmo, Salmo 80. Vamos rezar o nosso salmo. O padre vai publicar ao longo dessa semana o endereço para aqueles que querem receber o cordãozinho de São José. O padre já exorcizou, abençoou vários cordões. Todo dia 19 a gente vai estar rezando uma missa em honra a São José. E o padre vai postar ainda essa semana o endereço. Se você quiser receber em casa o cordãozinho de São José, cordãozinho que geralmente a gente usa ou no braço, ou na cintura, ou no pescoço, ou na bolsa, do jeito como você quiser. É um sacramental reconhecido, aprovado pela igreja, onde a gente faz memória e pede a proteção de São José. Depois o padre vai estar falando mais a respeito. Então, as pessoas quiserem, depois a gente vai estar publicando o endereço para você mandar sua carta com seu endereço, colocar uns selos lá dentro, depois o padre vai ver como é que a gente faz isso, você coloca os selos lá dentro com uma carta, já dentro do envelope o padre vai voltar para você, aquela carta já selada, e vai mandar para você o cartãozinho com o cordãozinho de São José. Nós vamos rezar o nosso Salmo 90, 80, ao Mestre, com a Salmo de Assaf. Exultai em Deus nosso protetor, aclamai o Deus de Jacó. Tocai o saltério, vibrai os tímbales, tangei a melodiosa harpa e a lira. Ressoai a trombeta na lua nova, na lua cheia, dia de grande festa, porque é uma instituição para Israel, um preceito do Deus de Jacó, uma lei que foi imposta a José quando ele entrou em luta com o Egito. Eis que ouviu uma língua desconhecida. Aliviei os seus ombros de fardos, já não carregam cestos em suas mãos. Na tribulação gritastes para mim e te livrei. Da nuvem que troveja eu respondi junto às águas de Meriba, eu te provei.
Escuta, ó povo, a minha advertência, possas tu me ouvir, ó Israel. Não haja em teu meio um Deus estranho, nem adore jamais um Deus de outro povo. Sou eu, Senhor, teu Deus, eu que retirei do Egito, basta abrires a boca e te saciarei. No entanto, meu povo não ouviu a minha voz, Israel não quis obedecer-me, por isso os abandoneis a dureza de seus corações. Deixeis que seguisse os seus caprichos, ó, se meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse em meus caminhos, eu teria logo derrotado seus inimigos, desceria minha mão contra os seus adversários, os inimigos do Senhor lhes renderiam homenagem, estaria segurado para sempre o destino do meu povo, eu teria alimentado com a flor do trigo e com o mel que sai do rochedo, eu os fartaria. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Se você tiver água aí para a gente abençoar, já vamos pegar água, vamos abençoar seu copo com água, sua vasilha com água, para você fazer uso, aspergir sua casa. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos essa água, criatura vós, pedimos que venha sobre ela a vossa bênção, dignai-vos exorcizar na autoridade do teu nome, para aqueles que beberem, Senhor, sejam restaurados à saúde do corpo, da alma e do espírito, o ambiente onde for lançado, nenhum mal lhe permaneça. Exorcizai, Senhor, abençoai essa água, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe, Fabiana Abreu rezando conosco, Aleph, Claudinha, Graça, Daniela Freitas, Gabi Bittencourt, Deus abençoe a Elma, a Roseli, Deus abençoe e proteja, que tenhamos um dia abençoado, a Vera Mora, a Cidinha, Deus abençoe a Rachel, a Mauriceia, a Cássia, a Claudinha, a Macieira, a Érica Andrade, que tenhamos um dia abençoado, que desça sobre você, sobre o seu dia, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, que o Senhor volte o seu rosto favorável, envie os teus anjos e te guarde ao longo de todo esse dia. Fica com Deus, saúde e paz. Deus abençoe, forte abraço a todos. Eu farei